Nessa categoria destacamos a égua Rosília, a égua muito bem enquadrada, a égua comprida, boa de garupa, de garrão baixo, caminha com facilidade, de bom tronco, de boa linha superior. Reservada, grande campeã desta exposição Passaporte, é o box 087 JP Recompensa, porque Bracho do Purunã e Mutiatita da Rio Bonito, criador José Otávio Ferreira Teles, Lagoa Vermelha, expositor Erni José Pax, Cabanha Rigorosa, Chapecó, Santa Catarina.